Olha o carrinho! Sai, marcando. Ui. É, rapaziada, tá tendo tiro aqui. Belly gol! Não! Nossa, tá tendo tiro aqui. Ai, golaço! Não, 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 não! É, acho que os caras tão. Nossa, que horror! Belly gol! Não, não, não! Não! Não, caralho! Acho que quebrou aqui, cara. Tá, mano, quem foi o João?